Ora bom, salve rapaziada, aqui estamos hoje com o Platinum, tá bom? Vamos só compor aqui o microfone e vamos fazer aqui um voo diretamente pela tela. Ora bom, aqui vamos nós fazer aqui um voozinho. Tá bom, rapaziada. Esclarear um pouquinho a imagem. E aqui estamos nós, tá bom? Vamos só ativar aqui este bagulho. O raio daqui do quadradinho verde, o autofoco não sai daqui, hein, tio? Vamos pôr aqui no menos 03. A câmara está no manual. Tá bom, aí um salve. Estive aqui a fazer agora. Estou aqui com o sombreiro, tá bom, pessoal? Estive a fazer aqui a atualização a 0500, tá bom? Estive a atualizar o bichinho. Tá bom? A bateria não está completamente cheia. Vamos fazer aqui o foco, que eu esqueci-me de fazer aqui o foco, acho eu. Pronto, eu só queria. Ah, já desapareceu aqui o raio do quadrado, hein, tio? Vamos só pôr aqui o radarzinho. Aê, moleque, assim. Estou com o filtro ND16. Tá bom. E vamos dar aqui mais um bolozinho. Pessoal, só tenho 39 de bateria do controle. Vamos lá ver se ele já melhorou o gimbal. Ok. Se ele agora não der power no gimbal, tá bom. Fica com este drone aqui para voar direto pela tela. Ele está com filtro ND16, tá? Bom, e um salve aí para todos, tá? Ok, rapaziada. Aquele abraço. A câmara está no manual. Acho que não vou escurecer mais, porque o escurecer mais fica complicado. Tá bom. E aqui vamos nós. Ora bom, bateria do drone 70%. Vamos manter o drone se calhar mais perto, porque eu só tenho 37 de bateria do controle, porque eu estive-lhe a fazer break now. Que é? Não, ah, deve ter distância limitada. Tá bom. Vou lá pôr o gimbal todo lá para baixo. Dá-lhe aquela assim. Vamos abrir aqui o mapinha, que é por causa das coisas, que é para a gente. Ah, ele deve estar com o raio da distância, pessoal. Está bom. Vamos lá, vamos vir por aqui. Vos confesso uma coisa, meu. Voar pela tela, pessoal, é um bocado. Confesso que é um bocado complicado. Mesmo aqui com sombreiro, tá bom? 16 GPS. Pim pam pum, aí vamos nós. Vamos lá ver se este dronezinho da porra se porta bem. Tá, pessoal. E ele agora parece estar a andar direitinho. É assim, eu alterei-lhe aquela parte do gimbal para FPV. Foi o que eu fiz. E depois não só. Desativei-lhe aquele o Cynic Yao qualquer coisa, meu. Tá bom, vamos voar aqui um pouquinho mais baixinho. Vamos vir aqui pelo pavilhão. Só vai dar para fazer este voozinho, tá, rapaziada? Porque espero que a imagem não fique muito clara.
Só vai dar para fazer este baúzinho porque eu estive-lhe a fazer a atualização, tá bom? E o controle ficou pim-pam-pum, né? Meu, parece-me a mim que nunca voei com este dronezinho tão direitinho como ele está agora, cacete. Isto é, para agora. É verdade, também estou a voar com o novo telefone. Tá bom? 61 de bateria. Vamos passar por aqui. Ele vai passar aqui por cima de mim. Eu estou aqui em cima da tal placazinha. Está aqui o pessoal a jogar a bolinha. Então, agora vamos passar por aqui, ó. Ele já está a passar aqui, pessoal. Vamos passar por aqui agora. Vamos tentar baixar o gimbal todo assim bem lá para baixo. É, mas ele parece que já está a andar meio de lado. Tá bom? Parece, pessoal. Este drone de vez em quando dá assim umas. Meu. Vamos lá passar por aqui agora. Pim pam pum. Que espetáculo, hein? Rapaziada, aquele grande abraço. Está bom? Bom, uma coisa é certa, aqui o sombreirozinho ajuda, tá bom, pessoal? É muito melhor com este drone aqui voar com o raio do mapa, porque vocês já sabem como é que é. Deixa-me vigiar a bateria do controle, porque pim pam pum. Eu acho que vou clarear um pouco, escurecer um pouquinho, pôr no menos 03. Vamos perder sinal, vamos voltar para aqui, assim. Tá bom, pessoal, vamos lá subir um pouco. Cacete, hein, tio? Boa. Boa, boa, boa. Assim já está melhor. Bom, está no menos 03. Agora parece-me a mim que a imagem ficou muito escura, meu. Tá bom? É, quer não que este Samsung S8 Plus também tenha esta cena aqui. Tá bom, pessoal? Também tem esta cenazinha aqui. 48 de bateria, é isso, rapaziada. Tenho aqui outra bateria, mas é assim, não vou estar a fazer mais nenhum voo porque, né? Não tenho bateria do controle. Isto foi só aqui um voozinho aqui na área, pim pam pum. Temos 47 de bateria. Vamos meter o modo Sport aqui no bichinho. Assim, já está no modo Sport. Vamos vir assim por aqui e daqui a bocadinho já vamos trazer o bichinho. 44 de bateria. Vou passar para o modo GPS assim. Pronto. Pronto, rapaziada, é isso. Aqui um bolozinho assim de Routination, tal. Meu, voar pela tela é complicado, meu. Não há como voar com óculos. Tá bom? Não há como uma pessoa voar com óculosinhos, pessoal. Bom, hoje já vou fazer a edição. Estou a gravar em 4K por 30 e já vou fazer a ediçãozinha. Pronto, já vou fazer a edição. Neste telefone, neste Samsung S8 Plus, comprei novo de reservations. Ainda temos aí 40% de bateria, 29% de controle. Ainda vamos dar mais uma voltinha aqui por cima. Estou com aquele cabo que é de 30 centímetros, está bom? Ok. É assim, para agora o dronezinho está a andar direitinho, meu. Agora falta saber se a voar em FPV, meu, a voar com óculos, a ver se o bagulho vai, né?
Está aqui o hotelzão aqui. Olha, está a passar aqui por cima de mim, ó. O hotelzão aqui onde eu trabalho. Olha lá o povo na piscina, tal. Vamos tentar ir lá em cima. Ali, aquele bagulho que tem ali atrás. Eu estou a voar bem para trás de mim, mas 37 de bateria. Vamos tentar ir ali. Há aqui uns postes. Tal. Está ali um buracão da porra, hein, pessoal? É assim, não vou chegar lá muito perto, porque assim, estou a voar pela tela. Vamos trazer o bichinho. Vamos andar com o drone, porque nestes sítios vocês já sabem como é que é. Tá bom, meus brothers. É assim, o ISO está no menos 03 e estou com um filtro polar Pro, um MC. Um filtro de 16, o ND16, bem dizendo, tá bom? Agora vou puxar o home e vamos ver. Pronto, vou deixar vir o bichinho. Ok. Ele agora vai subir um pouco. Vamos pôr aqui o. Olha, vem ali a bomba. Pessoal, um beijinho também grande à minha fã número 1. Tá bom? Aquele beijinho grande. E aquele abraço aí a todos vocês. Espero que vocês estejam aí todos bem. Eu dá a impressão que ele agora está a vir com o gimbal direitinho, tá bom? Para onde é que ele está a vir? Ah, já está aqui. Aqui está ele, ó. E vamos terminar os videozinhos por hoje. Tá bom? Está direitinho o gimbal, ó. Fly altitude excess. Bom, já está. Porra, queres ver que eles já alteraram? Queres ver que eles já alteraram aqui a. Vamos pôr aqui o gimbal direitinho. Queres ver que eles já alteraram aqui a regulação aqui da altura, pessoal? E eu não sei. Eu acho que a Suíça que estava agora, acho que era para fevereiro, qualquer coisa, para alterar regras da altura. Atenção, estamos a falar do solo, né? De 120 metros. Pronto, vamos lá virar para aqui. E vamos lá descer aqui o bichinho. Agora estou contra o sol, não consigo ver nada. Tá bom, pessoal? Vamos lá pôr aqui o bichinho. Consigo ver o bichinho, hein, tio? Vamos lá. Prontinho, o bichinho aqui no chão. 27 de bateria e é isso, tá bom? Prontos, pessoal, aquele grande abraço. Fiquem todos bem, então. Fiquem aqui com mais um voozinho. Ainda não tive tempo. Vou fazer a edição aí daquele videozinho que até gravei lá embaixo lá embaixo no riacho, tá? E entretanto, prontos. Ainda tenho um videozinho para editar que filmei a atravessar a ponte lá com o telemóvel e pronto, é isso, pessoal. Vou pôr esse videozinho no ar e vai este videozinho para o ar também, tá? Um grande abraço então a todos, obrigado aí a todos pelos vossos comentários e pronto, pessoal. Acabou-se os bonzinhos por hoje. E é isso, vemo-nos aí no próximo. Por acaso portou-se muito bem a voar pela tela, tá bom? Ó, o gimbalzinho está direitinho, ó. Ó, eu se baixar o gimbal ele me dá aquela gingada, aquela torcida, porque ele costuma dar uma torcida aqui no fundo. Tá bom? Ó, direitinho. Estou a puxá-lo para cima. Ó, direitinho. E desativei os 30 graus também lá virados para cima. E ele não levanta mais que isto. Prontos, agora falta ver se. Pronto, ele está com a atualização nova, versão 1.4.500, tá bom? Está com a versão nova. Pode ser até que essa versão tenha corrigido aqui este problema, né? Pode ser que sim, tá bom? Ok? E entretanto,
Depois, a próxima vez, já irei voar com ele em FPV com o Cabu. E depois irei fazer o teste. Tá? Pronto, pessoal. Um grande abraço. Vou aproveitar e uma vez estou aqui com o Samsung S8 Plus, o que comprei de reserva. Vou fazer a edição mesmo nesse telefone, tá bom? Ok? Pessoal, fiquem bem. Um beijinho grande à minha fã número 1. Aquele abração a todos e até o próximo. Tchau, tchau. Fui.